peguei lá minhas caixas preparadas agora, respeitei o meu tempo de pressurização. O que, que eu faço? Começo a injetar os fertilizantes no sistema. Mas o que, que ele faz? Tem meu sistema pressurizado, meus adubos preparados, eu começo a injetar. Acabou o adubo aqui na caixa, eu desligo o sistema? Não, não posso fazer isso. Por quê? Vocês concordam comigo que o adubo ele vai começar a sair aqui dos nossos equipamentos, vir caminhando pelo sistema, entra primeiro nessa mangueira, na segunda, de uma forma gradativa ele vai chegando e uniformizando até o final. Se acabou o adubo aqui e eu desligo, vocês concordam comigo que as plantas aqui no começo receberam muito mais adubo que as plantas lá no final? Porque demorou mais para chegar aqui no final. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que saber o tempo de avanço do meu projeto. Se isso não vem no seu projeto, normalmente vem no projeto escrito lá, tempo de avanço e tempo de pressurização, você tem que descobrir. Como que é que faz, Rodovar? Uma maneira bem simples para achar isso. Você dilui lá um cloro numa dessas caixas, esperou pressurizar, putz, olhei lá no meu projeto, não tem o tempo de pressurização. E agora, como eu faço para descobrir? Não sou engenheiro, não sei nem como começa a fazer esse cálculo, como que eu vou descobrir? Diluo o cloro numa caixa e injeto como se fosse fertilizante. E vou lá no ponto mais crítico do meu projeto, ponto mais alto, mais longo. Com aquele leitorzinho de piscina, sabe? Que a gente vê cloro de piscina, tem que ser. E por minuto eu vou lá, pego um pouquinho d'água, pingo para ver se chegou cloro. A hora que eu pingar e ver que chegou cloro, beleza. Quanto deu aqui? Ah, deu meia hora. É o meu tempo de avanço, que é o momento que o cloro saiu da caixa e chegou no meu ponto mais extremo. Esse é o ponto que eu tenho que respeitar, porque pressurizei. Injetei, eu tenho que respeitar esse mesmo tempo para que a água venha empurrando os fertilizantes e os fertilizantes cheguem de maneira homogênea até os pontos mais críticos. Então sempre lembrar, se eu vou fazer fertilização, nutri-irrigação, eu tenho que respeitar tempo de pressurização e tempo de avanço, que é depois da fertilização. Além de injetar adubo, o que mais eu posso fazer? A gente antes chamava isso de irrigação, que é o quê? Injetar produtos químicos na água. Só que hoje tudo tem um nome bonito, um nome americanizado, então a gente chama isso de drip protection. O pessoal do marketing gosta mais do que quimigação. Que é o quê? Se eu tenho um sistema tão eficiente, tão uniforme, por que eu não posso pôr defensivos agrícolas sistêmicos? Defensivos que a planta vai absorver junto com a água, transportar dentro da planta. Eu não vou precisar entrar com um pulverizador. Quanto que é a eficiência de um pulverizador hoje muito bom? É baixo. Não é tão alto. E aí eu corro vários riscos, além de utilizar. Hoje tem os riscos ambientais, que eu posso estar talvez usando inseticida e acabando com inimigos naturais. Tem vários outros. Se eu consigo utilizar isso direto na raiz da planta, de uma maneira tão eficiente, por que não? É um dos benefícios. Qual é o problema hoje disso no Brasil? Não existe produto registrado para isso. Existe, acho que, um produto registrado legalmente para ser utilizado dessa forma. Nós, na Levafim, temos uma lista de mais de 70 produtos que já são utilizados no Brasil dessa forma. Conceitos básicos, acho que mais para dar uma iniciada do que o nosso amigo Roberto vai falar. Eu só queria dar uma entrada sobre uma tecnologia nova que a Levafim lançou ano passado, que é uma plataforma chamada NetBeat. O que a gente vai fazer? Além de controlar, a gente vai monitorar com vários tipos de sensores a campo, estação meteorológica, tensiometria, sensores que medem dilatação das plantas, tudo isso linkado ao controlador. E além de controlar, monitorar, a gente vai também analisar. Existe uma plataforma, uma nuvem, um cérebro artificial, que tudo isso alimenta esse cérebro artificial e ele vai começar a te dar opiniões sobre a sua cultura. Hoje a gente tem quantos no Brasil já instalados? Uns 10. Acho que mais. Uns 10 no Brasil. Em um ano,
É, a ideia é que quanto mais pessoas alimentando esse tipo de informação, os 200 agrônomos no mundo todo alimentando essa informação, cada vez mais ele vai começar a te dar opinião. É, vou poder estar lá viajando, além de eu ligar, desligar no sistema, ver como está tudo, de vez em quando ele vai apitar aqui e falar assim, Thiago, segundo informações de quanto você pretende chegar de produção, ele vai, você deveria irrigar tantas horas, adubar isso, sim ou não? Aí você toma a decisão de fazer isso sim ou não.